achou a teta? Gravação? Grava? Já achou a tetinha? Olha aí, filha. Vem cá, vem cá. Vamos enrolar, porque você é toda papaiada. Enrola. Enrola. Ai. Pronto. Oi, calma. É um largo. Calma. É. É largo, né, Gui? Calma, fofinha. Tira. Um momentinho só. Tá saindo leite, né? É que ela não pega direito, ela é apavorada. Até ela pegar o jeito. Ela atrapalha com as mãos. É que ela quer segurar. Uhum. Mas não pode, ela machuca, atrapalha. Tá descoordenada. Uma só dá. Calminha, fofinha. Às vezes tem até que segurar a boquinha dela pra ela achar o biquinho aqui e ficar quietinha. Ó, agora ela pegou. Oh, meu Deus, que coisa rica. Aí tem que aproveitar o ângulo certo e não se mexer. Porque se ela perde o biquinho, ela fica desesperada de novo, ó. Ai, que apavoramento. Ai, que bonito. Ai. Mas que gulotice, olha que meleca. Calma, bebê, vai devagar. Tanta fome que ela passou. Aqui, filho, aqui, ó. Aí. Não, pega firme. Faz como você fez nas últimas vezes, vai. Isso, vai devagarzinho. Não precisa apavoramento. O leite tá aqui. Ih, mas eu sou apavorada. Eu tenho um olho azul. Pega firme, filha. Você tá pegando a pontinha. Joinha. Boca lambuzada. Você quer pôr a mão? Quer? Então vou deixar você pôr a mão. Você foi na areia. Ah, saiu de novo. Minha boca. Oh, tá queixando.